We are all in solitude and in a crowd in the same time. That there are two essential values which are absolutely indispensable for a satisfactory, satisfying, rewarding, relatively happy life. One is security, the other is freedom. You can't be happy, you can't have a decent, dignified human life in the absence of one of them, right? Security without freedom is slavery. Freedom without security is complete chaos, inability to do anything, plan anything, even dream about anything. So you need both. The trouble, however, is that no one yet in history and on the planet found the golden formula, the perfect mixture of security and freedom. Each time you get more security, you surrender a bit of your freedom. There's no other way. Each time you get a bit more freedom, you surrender part of your security. So you gain something and you lose something. Fala galera, meu nome é Danilo Pereira e este é o canal Vostok. E o livro dessa semana, Uma Mensagem para o Século XXI, do escritor Isaiah Berlin. Um livro aqui da editora Aine, com tradução do André Bazamati. Faz parte da coleção Biblioteca Antagonistas. Super indico essa coleção, essa editora, eles fizeram essa coleção com ensaios de vários autores. E esse aqui é o primeiro, né? O primeiro livro dessa coleção. É o número 1. Isaiah Berlin foi um dos maiores pensadores que o século XX produziu. Ele nasceu em Riga, na Letônia, em 1909. Então estamos falando na época da Revolução, das grandes revoluções, principalmente da Revolução Russa, onde ele presenciou essa revolução, né, em 1917. E esse acontecimento marcou tanto a vida do Isaiah Berlin que mais tarde, tal acontecimento refletiu muito na sua perspectiva de encarar o mundo. Para ele, ele se tornou um crítico do marxismo e do socialismo, porque ele teve essa decepção com o socialismo, com o marxismo. Mas diferente de outros teóricos que, né, falam muitas vezes sem aprofundamento, sem entender nada, nós vemos essa época, né, que as pessoas têm opiniões para tudo, só vem o superficial. O Isaiah Berlin não. Ele pode falar do marxismo e criticar o socialismo porque ele vivenciou, não é coisas supérfluas, não, é embasamento teórico. Mas assim, em 1921, ele mudou-se com a família, né? Foi para o Reino Unido e lá se formou em Oxford em ciências políticas e filosofia. É chamado por muitos como o histórico das ideias. Foi um cara que é um dos fundadores da filosofia da política liberal moderna. Eu não conheci esse autor. Confesso que fui muito pelo impulso, assim, um escritor da Letônia, que interessante. Mas me surpreendi com esse livro. Como a editora mesma que diz, né, que esse livro, Uma Mensagem para o Século XXI e A Procura do Ideal, que são dois ensaios que contém esse livro, reunidos aqui pela primeira vez para o leitor brasileiro, podem ser considerados como a melhor introdução dos maiores pensadores do século XX, realmente. Esse livro aqui foi surpreendente para mim. Eu me peguei questionando muito. Li ontem, então é uma leitura rápida, tem 60 e poucas páginas, são dois ensaios muito interessantes. O Isaiah Berlin, ele ficou muito conhecido depois de um ensaio que ele proferiu em 1958, Dois Conceitos sobre a Liberdade. Também já quero ler, mas assim, ele morreu em 1997. E deixou um legado bastante interessante. E vemos aqui
Uma mensagem para o século 21. Vamos falar, vamos tentar falar sobre esse livro, né? Sobre esses dois ensaios. Esse livro contém dois ensaios, que é A Procura do Ideal e Uma Mensagem para o Século 21. O primeiro, A Procura do Ideal, o Berlim, ele dedicou-se 40 anos de estudo sobre a variedade de ideias que compõem as visões do mundo onde incorporam, né, valores e seus fins, mas principalmente com o objetivo de poder entender as frustrações do mundo, as suas contradições. Então ele vai buscar desde lá do tempo de Platão para tentar entender, né, essas contradições que vivemos, essa procura do ideal. E assim, ele tece esse ensaio falando sobre dois fatos que moldaram a história da humanidade no século XX. O primeiro, o desenvolvimento das ciências naturais, e a tecnologia. Se ele tivesse vivo hoje, né, saberia que realmente a tecnologia é um poder assim que pode mudar eleições, mudar conceitos, mudar estratégias, países. Vivemos essa era digital, né? Vemos essa última eleição que teve no Brasil, ou como a nos Estados Unidos, que é a partir de fake news, né? A partir de mensagens celulares, podemos dizer que moldaram a cabeça das pessoas, inclinaram elas a ter uma visão totalmente distorcida da realidade. Me lembrou muito a fala do Guy Debord, que tem um livro chamado Sociedade do Espetáculo, que ele diz o seguinte, que a verdade é o momento do falso. E é verdade, gente. A falsidade, a falsa, o que é falso se tornou real para, né, para muitos. Então, esse desenvolvimento tecnológico é um dos fatos que moldaram a história da humanidade. E o outro, que aí ele aprofunda mais, é a questão da Revolução Russa e os seus desdobramentos, que ocasionou tiranias, regimes totalitários, racismo, intolerância religiosa. E interessante que ele fala tanto da esquerda como da direita, né? Com o ultranacionalismo, essas ideias que se tornaram tão atuais nos dias de hoje, né? Principalmente o ultranacionalismo. Eu gostaria muito de entender essa questão de patriotismo, falar, ah, o Brasil acima de tudo, né? Acima de todos. Será? Esse texto é bem claro. Será que é acima de todos mesmo? Ou seria acima apenas de uma minoria? Né? Enquanto uma maioria irá sofrer as consequências, porque para o Berlim, essa procura pelo ideal, né? Essa crença que existe uma solução para acabar com todos os problemas da humanidade, essa busca implacável que o ser humano tem em deixar tudo feliz, querer todos iguais, né? A questão da igualdade, ele vai dizer que isso é uma busca vã. É vão. Assim, é uma busca perdida, porque ao mesmo tempo que eu consigo uma igualdade para mim, vai ter outra pessoa que vai se sentir desigual. Eu consigo uma vitória para mim, mas a derrota do outro, né? Porque nós vivemos essa sociedade da competição em que o outro, eu não posso competir com ele, eu tenho que competir contra ele. Isso é em educação, isso é em cidadania. Isso é nas escolas, nas ruas. Então, o Berlim, ele percorre desde Platão até o filósofo, né, alemão Herder, para falar essa questão da busca pela uma igualdade, que muitas vezes aquilo que a gente busca para nossa vida não se alinha ao que o outro busca. O que eu penso sobre liberdade não é a mesma coisa do que o fulano de tal pensa. Então, esse choque que há, né, de perspectivas, de ideais, a contradição. Ele dá um exemplo interessante aqui da questão da liberdade, que é a liberdade é um dos valores que mais se buscam na face da Terra, né? A humanidade sempre foi inclinada a buscar a liberdade.
E ele dá um exemplo de uma metáfora. O que é a liberdade para o lobo? A liberdade total para um lobo. A liberdade total para um lobo é a morte total das ovelhas. Então, o que é liberdade para mim, às vezes não é liberdade para você. O que é igualdade para mim, não é igualdade para você. Então, nós vivemos essa época de contradições. E o Isaiah Berlin, ele, né, deixa bem claro aqui que essa busca é vão, gente. Não tem como a gente igualar nada aqui nesse mundo. Sempre vai haver o opressor e o oprimido. Mas não tem solução, como que. Ele não deixa claro um ideal aqui. A procura do ideal é uma procura vã. Isso que é interessante no texto. Por mais que ele seja um teórico ali bem crítico ao marxismo, ao socialismo, ele mostra que igualdade, fraternidade, liberdade, né, esses emblemas que nasceram na Revolução Francesa, né, aquele emblema romântico, e que se alguém acredita nessa solução para a vida, para todos os problemas, e se ele acreditar bastante, aí que mora o perigo, porque a pessoa vai em busca disso. Eu vou em busca disso. E o que que acontece? Há contradições, há guerras, há conflitos. E foi assim que a história mostrou. Como Hitler, ele dá esse exemplo. Ele queria o quê? Os alemães todos iguais, fortes, os alemães acima de todos, né? A Alemanha acima de tudo. Olha que interessante isso. A Alemanha acima de tudo, acima de todos. Esse é o primeiro ensaio, é bastante interessante. E o segundo, que é uma mensagem para o século XXI, é, o Berlin ele vai aprofundar mais essas questões da busca do ideal. Ele, né, até termina o texto dizendo que gostaria muito de ver o século XXI, porque com certeza seria melhor do que o século XX. Realmente, o século XX aí passou por duas grandes guerras, quantos conflitos, né? Mas o otimismo dele às vezes é ofuscado, porque realmente existe ainda desigualdade, existe ainda pobreza, existe fome, existe miséria, existe morte. O capitalismo também mata. E é legal que ele fala uma parte aqui, ele lança, né, um questionamento na questão que muitas vezes a gente procura justiça para preencher o ideal de compaixão. E que igualdade, liberdade, fraternidade, na verdade, ao mesmo tempo que são perspectivas e, né, ideais supremos, elas se contradizem. Porque muitas vezes eu posso ter igualdade, mas não tenho liberdade e me falta fraternidade. Muitas vezes eu tenho fraternidade, mas me falta igualdade e liberdade. Muitas vezes eu tenho liberdade, mas não tenho nenhum pingo de fraternidade e muito menos igualdade. Então, gente, são dois ensaios bem provocadores aqui nesse livro, que vão fazer vocês questionarem principalmente a realidade. Eu não sou nenhum teórico aprofundado na obra do Isaiah Berlin, até gostaria, até vou pesquisar mais, vou ler mais sobre ele. Mas assim, o primeiro contato eu gostei. E tudo isso nasceu depois da leitura dele de Guerra e Paz, do Tolstói. Que interessante, que ele viu ali que aqueles ideais nunca seriam suficientes, né? O ser humano sempre ia buscar ideais de igualdade, mas nunca encontraria. É uma busca vã. Então, gente, esse foi o livro da semana, uma mensagem para o século XXI, Isaiah Berlin. E até mais.